pentacampeão mundial de halterofilismo. E como que ele chegou aqui? Ele é de fora, né? Ele chegou aqui com dentes fraturados, vários dentes já perdidos e fraturados. E vocês vão ver a quantidade de força que ele faz para levantar esse peso aí. Tá? A partir desse momento eu fiz protetor bucal para ele, eu fiz placa para bruxismo, para ele poder estar usando durante essas atividades. Então, olha só a hipertrofia desse paciente, ele mal consegue andar, né? Vê o volume, eu perto dele, eu não dou uma perna dele.